サンタナチャンネル。サンタナチャンネル。Hoje vamos visitar o templo Anrakudi. Este templo está localizado na cidade de Ueda, na província de Nagano. Portanto, vamos explorar hoje o templo Anrakudi. Dizem que este templo existe desde o período Kamakura, que abrange os anos de 1185 até 1333. Este templo Anrakudi é o templo Zen budista mais antigo da província de Nagano. Aqui temos a Torre do Sino. Construída no ano de 1769, esta torre é um típico exemplo da arquitetura edificada no período Edo. No período da guerra, o Japão precisava de produzir muito metal. Sendo assim, o sino original que ali existia foi confiscado pelo governo japonês no intuito de ser transformado em armamento bélico. Depois de uma boa subida íngreme, através de uma área totalmente arborizada, você chega a uma clareira onde está localizado este bonito templo, que possui 19 metros de altura. Por detrás de cada construção existe uma riqueza de detalhes que é muito grande. É inegável que até os dias de hoje o local preserva a mesma atmosfera tradicional da época em que foi construído aqui esse templo. Ali está distribuído em 3 andares, sendo considerado como o único espaço sagrado designado pela sua construção octagonal que existe em todo o Japão, ou seja, possui ali 8 lados. Os historiadores japoneses não conseguem identificar precisamente quando este templo foi construído neste local, mas estima-se que tenha sido edificado em meados de 1277 e 1233, como eu me referi, durante um período que chamado de Kamakura. Esta é uma construção edificada totalmente sobre a arquitetura do estilo Zen. Seu telhado ele é mais baixo, é um tipo de telhado que se fala em japonês com o nome de Mokoshi. Toda essa construção foi feita através de ciprestes. Outro grande destaque desta obra está na própria técnica de construção, no qual não utiliza ali nenhum prego ou parafuso para sustentar as emendas da madeira, pois eles utilizavam na antiguidade apenas uma técnica de encaixe entre as próprias madeiras, no qual dispensam qualquer tipo de prego ou parafuso, o que é realmente incrível. No ano de 1952, o templo foi designado como Tesouro Nacional, no qual expressa um valor cultural muito elevado para a história do Japão. O interior desta construção, ali também está instalado um altar. Para todos aqueles que desejam sair um pouco das rotas das grandes cidades do Japão e se aventurar em novos desafios, eu acredito que a província de Nagano possui muitas opções que vai atender muito bem a qualquer um que deseje vivenciar a própria história viva do Japão. Estamos aqui no Kamikochi, no qual é um maravilhoso resort muito popular localizado bem nos Alpes do Norte da província de Nagano. No Japão, o Kamikochi oferece um dos mais lindos cenários da beleza da natureza. O Kamikochi é um platô de aproximadamente 15 quilômetros de extensão que abrange o vale do rio Azusa, no qual está cercado a 1.500 metros acima do nível do mar.
não estamos aqui muito distantes do terminal de ônibus e já é possível encontrar esta ponte chamada de Capabashi, no qual é uma ponte suspensa sobre o rio Azusa. Aqui estamos bem no centro deste local. Encontramos uma boa infraestrutura para os visitantes, pois temos aqui vários hotéis, lojas de lembrancinhas, cabanas no meio das montanhas, além de diversas trilhas para caminhar e curtir toda a beleza que envolve este local. A maneira mais simples de desfrutar um dia em Kamikochi é uma caminhada pelas trilhas que levam ao longo do rio Azusa. O terreno aqui é plano e o local é bem tranquilo, pois explorar as trilhas do Kamikochi não requer que você seja um grande perito, apenas é exigido que você tenha vontade de descobrir as belezas que existem nessa área. Para escalar o Pico das Montanhas, é recomendado que seja entre meados do mês de junho até o mês de setembro. No ano de 2016, este local foi selecionado para sediar uma celebração nacional de um feriado chamado no Japão de Yama no Ri, ou seja, celebrar o Dia da Montanha. Esta região emana uma sensação de paz e tranquilidade para todos os visitantes. Particularmente falando, uma das estações mais bonitas para visitar esta região é na temporada das folhas de outono, pois ocorre aqui um verdadeiro espetáculo de beleza da natureza. Atualmente, o Kamikochi está entre um dos destinos turísticos que são bem populares. Realmente, é um excelente passeio que vale muito a pena conhecer. Então, é isso aí, galera. Apresentando para vocês as belezas tradicionais do Japão. Espero que esse vídeo possa ter agregado algum conhecimento, alguma coisa positiva para cada um de vocês. Portanto, não esqueçam de deixar aquele seu like no capricho. E é isso aí. Conheça o Japão comigo, sem você sair de casa. Espero que você tenha se divertido com esse vídeo. Por favor, não esqueçam, né, de avaliar abaixo. Vamos sempre espalhar, né, coisas boas, coisas positivas para as pessoas. Muito obrigado por assistir e desejo a todos que tenham um bom dia. Muito obrigado e valeu! Santa Channel をご覧いただき誠にありがとうございました。次回の動画もぜひ見てください。私の作品を通じて皆様と再会できることを楽しみにしています。どうもありがとうございました。サンタナチャンネル。